Que os gajos devem... Né? Olha aí, vai começar o jogo, né? Olha aí, que coisa aqui, já tá na torre. Yeah. Olha, que os gajos querem coisa, então vou lá vender o arma dentro. O gajo tem aquilo cheio, mano, não tem, sei lá. Ah, então tava contigo, mano, só com o problema daqui, o gajo não vem pra gente, pá. Já tá. Não sei, se não tem muita venda, se não... Olha outra vez, já tá. Outra vez aí. Exatamente, mano, assim é que a gente vai ganhar esse jogo. Olha aí, toma aí, puta caralho. Samuel de boy. Hey. Boa. Isto. Mato ou outro? Não, outro. Prontito. Leva a mão, pá. E atrás de mim, como é que fica? Que foi aquilo? Olha o Messi. Ah, isto é já outro ritmo. Qual sexo ali? Olha, outro ali. Dá-lhe. Ah, olha ali exatamente. Mano, toma! Olha lá, aquele Griezmann tem que ir dar, meu. Já é um putinho. Sei lá. Não é? Não é. E o gajo é pequenininho também, pá. O gajo bate bem também, da corrida também, pá. Olha isso, é porquê. Um abraço. Toma lá! Vamos aqui lá. Já também, mano. Calma. Boa. Aí, foca. Ei, hey, assim logo? Foda-se! Olha quem é aqui no meio campo deles, mano. Um busquete por cima. Olha. Exatamente, mano. Continua. Oi, toma lá. Ficou fora de jogo. Naquele momento tu fazes aquilo, o boneco atira a correr para a frente. Vamos estar para apanhar, mano. Mas aí tens que esperar um bocadinho. Fazes a cena e tens que esperar que o outro volte ali. Depois volto para a cena, vais continuar a direita. Se tu fazes por acaso, mete logo fora de jogo. E aquele continua a andar para... Sim. Toma no meio. Mas era para o outro no meio. Lá à frente. Anda lá embaixo. Oi, então e meu. Ai, então o meu passa por ele, não quer jogar a bola. Foda-se. Olha lá no meio, toma lá. Que marcamento, estou deste lado. Passa, filho, ganha a bola. Uau! Não, olha, isto é quem? O Messi? Oh, mano. Isto é quem? O Messi? Pois isso, se fosse o Suárez já ia dizer. Agora o Messi diz que é fosse nada. Como é que o homem falha uma coisa? Lindo, é agora, mas este agora não falha. Este agora não falha. Ah, este é muito lindo. Este aqui não se quer. Ah, com essas passos, claro, tudo. Vai em cima. Ui, tava bom, mas agora tá atacando outra vez. Ai, guarda-redes, não. Ai, não sabe. Eu pus para a frente, maluco. Agora, contra. Exatamente, olha. Então, mas. Eu quero o boneco às vezes, não coisa? Pá. Exatamente. Outra vez. Passei por outra coisa e tal, fodeu-se. Olha, agora é que é, olha aí. Mal, minha parte, muito mal. Tá fora, tá? Fora, filho. Bel, tens que cortar a cabelo, Bel. Olha, merda ali pendurada. É aquilo. Colocou ali a roupa. Bola bem ganha. Boa.
atrás. Exatamente. Lá, dá-lhe, dá-lhe. Aí, Toma deles. Dá-lhe, dá-lhe, continua. Pra cá. Caraca, Que absurdo. não tava vendo nada ali já, velho. Tinha o boneco safrando. Não tava vendo o que é que tava fazendo com essa. Cristiano Ronaldo. E ele apresentou a bola para a oposição. Lá no meio, exatamente, ganha a bola, olha para esse chute de bola, olha para esse chute de bola, mano! Shit. Ah, pá, como é que me entrou, pá? Não sei. Toma, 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 calma, calma, exatamente. Ui, ui, perigoso. É, pá, estamos aqui, a gente estamos com pouca sorte, pá, no Meu, finalização, que merda é esta? faturar mais um, dois, três. Todas, pá. Pois, já podíamos ter mais dois à pontadinha, Eles vão pá. lá e marcam o gajo. Pois. Acho que eles me mandaram matar, não sequer também, se acredito. Já valeu para aí, gata. Ai, caralho, Já. Oi! ai, caralho, ficaram os dois no chão. Ai, caralho, o que é isso? Boa, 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 boa. Ah, eles também estão com. Dá-lhe, dá-lhe, dá-lhe ali, exatamente. E continua, play on, meu! Play on, bicho! É amarelo, tá? Expressão. Toma. Ah, este aqui é logo outro modo de jogo, dá logo para ver. Se os gajos não. Ah, mal, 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 male, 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 male. Acho que vai Male. virar para trás, não vai? Não vai virar para trás, não vai não, mas, mas, olha a pressão. Bom, é, a gente tem que marcar mais, hein? Isto já não é nada. E depois acaba por perder, é o que acontece. Já está, toma! Ai, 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 filho. É isso. Oi, toma, oi. Pera. Boa, ah, falta, foi. Nós temos lag no nosso corpo. Ai! Ah, caralho. Então, não pode contar. Ah, tá bom. Sei lá ver o que é que eles fizeram também. Sim. A gente já temos ali o Busquets com o Amorim, E tiramos nada, ele já ou não, tiramos, ainda não? né? Continua, continua. Ali, um cheirinho. Ui! Ui! Vai, Ronaldo! Boa, para trás, para frente, desse lado, para onde quiseres. Oh, mal, muito mal, Messi, vai buscar essa puta. Olha, agora é que é, olha aí. Olha outra vez. Estás a vê-lo? Ah, Ui! oh. Olha, olha, olha! Here's a chance to move forward from midfield after that interception. Luis Suarez. Looking for Lionel Messi. Oh! É, falta isso. Luta assim dessa maneira. Oi. Epá, então. Acaba já. Ui, ai, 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 que o homem está perdido. Olha outra vez. Ah, já tomou. Vai. Ah, mas eles também não estão a fazer, estão tão nervosos. Olha, exatamente. Olha, então, meu, onde é que estás vezes? Olha aqui para. Ah, não, não vai não, não vai participar. Está para ali. Uma vez, mas às vezes quero o Mac e ele não. Ai ai ai! Ah. Não é isto? Não pode ser? Pois, marcar mais um? Não. Isto não é nada? Vou ser que estarás a conchegar muito estes cheirões. Olha, agora, agora! Mais? Toma! Toma! Ah! Calma, pá! Tem calma ali mais vezes, caralho. Oi!
Olha então, meu. Às vezes também confundo a minha cor com a tua, às vezes é bastante idêntica, especialmente quando eu estou Foda-se, no meu azul melhor e coisa. vermelho. Hã? Azul e vermelho é idêntico? Não, mas tipo, olha lá, tipo, às vezes atrofia-me um bocadinho. Não é assim muito grande a cena. Anda a bola, caralho. Vai, vai, Vou vai, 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 cá entra aí. desviar. Vou cá deste lado. Exatamente. Toma! Ei! Ah! Ah! É agora, queres ver? Toma! É, foda-se, pá. E há tipo, ainda por cima contei ali um amarelo, mano. Então não é, foda-se. Tem um amarelo então. Não sei o que é, que é que é. Ah, era para o outro ali. Tem jogo? Não, não. Olha, thanks. Já estás. E agora, leva-lhe o chapéu. Pois. Ai, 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 ai. Foi, está aqui. Cagados na sala, foda-se. É que nós jogamos um pedo seco. E agora fiz mal. Olha, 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 não faz mal. Ui, olha, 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 olha. Acaba já, vocês querem brincar, é? Vocês querem brincar, dois a marcar. Penalti, meu. Isto não era um penalti. Isto era um penalti, meu. Não era? Pô, acho não. Pisga-te. Ui, que ele vai. Cuidado! Ui, cuidado, não! Oh, não, só não deixa o gajo vai para um. Parecia que tinha sido ali, não deixou rematar, não. Ai. Outra vez. Ah, não é aqui. Olha lá para estes gajos, nem fazem uma píbia, pá. Ei! Ei! O varrão atropelou. Não, a sério, voou. Ah, passa aí para o guarda-redes, passa. Oi, está apertado aí. Boa, grande bola. Ah, chique lá, mas não. Olha, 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 que vai já. Dá-lhe uma gíria. Dá-lhe uma gíria, filhota. Consegues agora? Passa! Estava a centrar, mas nada. É, pá, também de caça, mesmo cagões, pá, olha para isso. Aí então! Ai! Falta ali atrás deles, já tinha sido coisa, a vantagem. Some clubs actually recognize the 12-man effect of the supporters and there is no number 12 on their team list, but quer dizer que o Fábio. Ah, é. Ele é assim. Outra ali embaixo, exatamente. Outra, bem. Está lá, está. Ah, está. Mudou de neco. Gareth Bale. Olha isso, mudou de neco assim. Oi, oi, oi. E mudou de neco outra vez. Ai, ai, ai. Perigoso, mano. Nha. Nha. Acho que era visto. Estão a gostar da situação. Ai, se eles marcam um golo agora. Esta hora do campeonato. Olha, olha, pera, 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 ali. Agora, agora. Ah, boa, está lá onde? Está onde vai entrar, caralho! Oi, oi! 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 Que besta, meu! Olha essa, né, meu? Fiquei o piquê! Foi o piquê que já andava ali, vai, amiga, vai! Toma, se fogo, não interessa, meu! Olha lá, pá! Merda! É que eu cheira-me que eu fui botar esta merda no último minuto, se a gente não tratar da situação. Olha! Outra vez, outra vez! Boa, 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 boa! O Vinícius está morto, quase! Está mortinho, mano! Toma outra vez! Ah, dá-lhe! Ai, caralho! É horrível aquele passo também, mas que estava a esperar de chegar lá. Não era? Não tinha eu. Ai, keeper! Ai, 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 meu Deus! Vem para estar mesmo no último minuto, mas ou não? Olha lá! Ui!
Ai, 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 calma já. Olha, o Iniesta há bocado estava andado. Eu acredito, mano.